Pessoal do YouTube, hoje eu tô com mais um vídeo aqui pra vocês e hoje eu vou montar outro veículo de Lego. Então bora lá. Já tô aqui com as peças. Hoje eu irei montar o helicóptero aqui, ó. Então vou deixar o manual aqui e vou montar só um pedacinho pra vocês. Gente, eu demorei só pra montar isso. Já vi que vai demorar, então eu vou pausar aqui pra eu fazer um pedacinho desse e mostrar pra vocês como já tá ficando, tá bom? Então, pessoal, tá ficando assim. Não sei se vocês vão conseguir ver. Eu nem falei pra vocês que eu ia pausar de novo, mas eu vou pausar de novo e vou ficar montando. Quando chegar meio no final, eu mostro pra vocês, tá bom? Valeu! E aí, pessoal, já voltei. Eu montei isso aqui, que se eu fosse montando aqui pra vocês, ia ser muito chato, que a peça não saía da peça, bateu errado. Então já tá assim. Tá bom. Esse aqui é o negócio. Esse aqui é o negócio do helicóptero. Então vamos lá continuar. Então vou pausar aqui, tá bom? Então, pessoal, eu já tô montando outra parte do helicóptero. Helicóptero. O helicóptero tá assim. E eu já tô montando outra parte. Eu vou montar essa parte aqui pra vocês daqui a pouquinho. Já montei uma partezinha dela. Só falta uma peça. Uma peça também não, né? Falta 3. Então, vamos aqui. Eita, meu Deus. Muita coisa. Então, pessoal, então eu já tô acabando. Acho que é. Acho que é assim. Tá. Assim. Gente, eu vou pausar e quando eu chegar no finalzinho eu gravo pra vocês, tá bom? Então, pessoal, eu vou fazer essa parte aqui, ó, com vocês. Olha, já ficou isso aqui. Será que dá pra levantar? Ó, ficou legal. Ainda falta a hélice. Falta um monte de coisa, pessoal. Vocês não acreditam quantas.
Pra avisar, é muitas. Gente, se vocês gostam de Lego também, comenta aí embaixo. Um feito. Tá. Se vocês estão achando que eu comprei outro Lego, não. Eu tô fazendo com todo o Lego que eu fiz aquele barquinho, entendeu? Eu desmontei o barquinho que sobrou, não dava pra montar o helicóptero. Precisava de muita coisa mesmo. E eu já fiz um monte de coisa repetindo o mesmo Lego. Esse é um Lego diferente pra mim. É meio difícil, eu sei, só que tô conseguindo fazer. Gente, se tem muito barulho, me desculpe, tá bom? Mete a colher se for o caso, mete a algema, como fizeram hoje. Parabéns, tudo errado. Quase que eu boto esse aqui que eu fiz agora errado. Daqui a pouquinho eu vou falar. Praça Sibéria, boa movimentação aí nesse trecho da Zona Sul. Outro ponto, diga que eu quero ver. Agora você acompanha comigo a cidade de Itairá. Sim. Esse posicionamento, ele é registrado para quem sai na Agora sim foi. Vocês estão vendo isso aqui? Esse aqui, tá bom? Gente, tá demorando muito. Sabia que ia demorar. Fazer hélice. Hélice não, né? Isso aqui não é hélice. Isso aqui. Tá. Só para vocês verem como são as peças aqui que ainda faltam. Sim, tipo, para alguns Legos. Ó. Eita, caiu. Ó. Não sei se vocês estão vendo. Acho que vocês não conseguiram ver. Mas é bem pouquinho mesmo. Então não precisa ser muito. Agora a gente já tá terminando finalmente. Já recuperou mais de 60 mil veículos. É alta proteção por um preço que cabe no seu bolso. Fácil de conversar, sem burocracia, sem análise. Então, a gente já tá terminando. Finalmente. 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 Que é bem chato. As peças miudinhas. É chato que elas ficam colando nas peças grandes, assim ela não solta. Mas essa aqui que eu tô botando, essa amarelinha, ela não fica presa. E faltou uma ali. Dois. 3. Gente, agora eu irei rapidinho. Caiu. Eu irei botar a última peça aqui com vocês. Rapidinho.
Pois então, 1, 2, 3. essas temperaturas Foi. mexeram com a Só vida do carioca. E já vou botar aqui. Esse aqui tá soltando. Oxe, tá fugindo. E é assim que ficou o nosso helicóptero. Aqui, ó. Traseira. Esse lado aqui. A frente. E esse lado. Então, pessoal, se você gostou desse vídeo, deixa o like, ative o sininho para receber todas as notificações e se inscreva no canal. A meta de hoje é 30 likes, que no vídeo passado dei 20. E se vocês querem que eu continue montando Lego, deixa aí no comentário. Continua, tá bom? Continua montando Lego. Nada a ver. Podem fazer o que tu quiser, tá bom? Valeu!